Bom, depende. Eu começaria dizendo assim: o início de um projeto. Tem muitas maneiras de começar um projeto. Na história do nosso escritório, talvez dependa muito da escala. É muito bonito pensar quem nos acompanha, né? Essa frase linda, que as referências são as pessoas que nos acompanham, mais do que as pessoas, os raciocínios que nos acompanham. É construir moradias, é construir cidades, boas ou más. Né?